Nesse vídeo eu vou te ensinar as técnicas que eu uso para me organizar e ser mais produtivo no que eu faço. Se quiser saber como, fica comigo até o final desse vídeo que eu tenho certeza que vai ser útil para você. Eu tenho certeza que a última vai te surpreender também. Fala ZBrushers, Joe aqui, e galera, é o seguinte, eu sei que tá todo mundo querendo aí mais vídeos do Goku, do nosso tutorial da cabeça de anime, mas calma aí, jovem, o canal aqui é diverso. E uma das coisas que eu queria estar conversando com vocês, inclusive é uma ideia que eu tenho bem antes de começar o canal, inclusive, que é falar um pouco sobre produtividade, sobre como ser mais produtivo no seu trabalho. Mas eu não tô aqui para trazer uma receitinha de como fazer as coisas, eu também não sou coach. Eu não tô falando isso de forma pejorativa não, tá? Existem muito coaches excelentes, inclusive eu já passei por uma, ela me ajudou a organizar o meu negócio, a organizar esse canal que vocês estão vendo aqui agora, e me ajudou sim a me organizar e ser mais produtivo. Luana, tamo junto. Então sim, eu recomendo que vocês façam um coach, um bom profissional, claro. O que eu quero dizer é que essa não é minha profissão. Então eu não tô aqui pra dar uma resposta profissional de como fazer as coisas. Isso aqui vai ser um bate-papo de artista pra artista. Já queria sair um pouco desse formato, sair um pouco da frente do computador e fazer mais uma coisa conversando com vocês. E agora eu achei uma boa oportunidade, é um assunto que eu tô querendo falar faz tempo, e eu acho que vai ajudar bastante vocês. Então eu vou falar da minha experiência, do que eu faço pra ser mais produtivo, beleza? Tudo aqui vai ser minha opinião. Então bora lá. Tô aqui com a minha colinha, ó, descolei um celular aqui para usar de roteiro e eu anotei alguns tópicos aqui. Mas antes, claro, só queria estar pedindo que se esse conteúdo for útil para você, que você deixe seu like e compartilhe aí, ó, para mais pessoas ter algumas dicas de como ser mais produtivo. E não deixe de estar seguindo o canal, galera. Isso aí para canal que tá começando assim como eu aqui é essencial, ajuda pra caramba. Eu tô aqui para ajudar vocês e essa é a forma de vocês me retribuírem também, se possível, tá? Muito obrigado de coração a todos que estão acompanhando. Tamo junto, vamos lá. Número 1, faça uma lista. E esse negócio de lista, de anotar os seus afazeres, eu tenho certeza que vocês já ouviram em outros lugares também, mas o modo que eu vou mostrar aqui é o modo que eu faço, que é legal pra mim, e eu acho que vai ajudar bastante vocês também. Então agora sim, vamos pro computador, porque eu tinha falado que não ia pro computador, mas pelo menos essa parte eu vou mostrar, porque eu quero mostrar na prática mesmo como que eu faço essa lista. Eu vou mostrar pra vocês como que é muito útil. Galera, vamos falar um pouco de lista. Eu vou mostrar aqui pra vocês a lista que eu fiz pra compor essa minha Angelwoman. Como vocês podem ver, eu fiz muito simples, eu fiz num bloco de notas mesmo, mas você pode fazer em qualquer software de anotação, qualquer Word da vida aí, você consegue tá fazendo, tá? Beleza, mas agora eu vou mostrar pra vocês qual foi a estrutura aqui da minha lista que eu fiz pra fazer essa Angelwoman, beleza? Aqui, não sei se vai tá dando pra vocês verem aí com tanta clareza, mas eu vou tá lendo aqui pra vocês, tá? A primeira coisa que eu fiz nessa lista foi anotar ideias que eu ia usar pra compor o meu modelo. A gente vê aqui que essa primeira frase aqui, ó, eu coloquei o seguinte: foco nas asas, elas serão o principal atrativo do modelo, precisam ser caprichadas ao máximo. Então, são anotações que eu faço pra mim mesmo. Então, como vocês podem ver sobre essa anotação que eu fiz, as asas realmente elas estão bem detalhadas. Então seria uma das coisas até que eu diria mais importante no meu modelo. Bem legal, né? Então eu já segui ali o primeiro tópico da minha lista. Vamos ver os outros aqui. Não vou ler tudo, lógico, mas vamos lá. A pose será ela com um arco. Então foi algo que eu já tinha decidido desde o início também, que a pose da minha Angelwoman seria ela dessa forma aqui. Seria ela atirando um arco. Aliás, atirando uma flecha. Então enfim, galera. Ó, tem várias coisas aqui, ó. A textura de couro no cinto. O cabelo, será interessante testar o brush do Kato. Olha só que interessante. Kato é o Igor Kato que eu tô falando, que é um brush que ele disponibilizou. Ele tinha disponibilizado em uma das aulas do Rafa Souza no canal dele. E quando eu tava fazendo esse modelo, eu havia acabado de pegar esse brush. E eu achei aqui uma boa oportunidade de testar ele. Então, enfim, essa primeira parte aqui, ó, foi toda sobre ideias. Eu anotei aqui, eu fiz uma lista de todas as coisas que iriam compor o meu modelo. Então aqui, ó, ela tem salto, a base pode ser parte da cena, ou seja, eu já deduzi que seria um diorama, a base em si faria parte da cena como um todo. Armadura em certas partes, então eu já decidi que ela teria armaduras, ela não seria totalmente igual o anime, eu ia fazer uma coisa mais puxada para uma Amazona. Vamos começar com a pose, já tenho a base mesh, posso unir a cabeça, retopo, com o corpo através, inclusive eu escrevi errado aqui, através da máscara do pescoço, queixo, enfim. Então, aqui eu já tô meio que falando o passo que eu vou fazer, como que eu vou fazer isso. E aqui embaixo temos um check. As etapas, foram as etapas mesmo que eu fiz. Por exemplo, aqui, pose,
check. Então aqui, blocagem roupa, check. Blocagem cintos, check. Terminar a armadura do pé, enfim. Fui colocando aqui todas as etapas. E aqui eu fiz exatamente o mesmo, só que com a base, né? Então aqui, o que, que eu coloquei aqui, ó? A base precisa contar uma história. Qual história? Eu acho isso muito interessante, porque isso aqui é o meu storytelling, galera. A gente vai falar sobre isso também em outro vídeo separado, onde eu vou falar sobre storytelling, onde eu vou ensinar vocês a como contar uma história através da sua cena, tá? Então essa é a importância de você fazer uma lista. Você mantém o seu modelo muito mais organizado, você não se perde, por exemplo, assim, você tá fazendo uma coisa, de repente você já tá fazendo outra, você tende a ter uma precisão melhor nas etapas que você tá fazendo. Você pode mudar ao longo do modelo, é super válido também, super normal ao longo do seu projeto você ter novas ideias e excluir algumas ideias. Algumas coisas na prática não dão tão certo, e algumas coisas ali na prática você vai bolando na hora e percebe que pode adicionar no seu modelo. Mas, como eu falei, no momento que você tem aqui uma lista, tudo tende a seguir um fluxo melhor e mais organizado. Beleza, número 2. Dê um tempo de vez em quando. Galera, procrastinar não é uma coisa ruim se você souber fazer isso. Então você tá me dizendo que eu posso ficar de boa sem fazer minhas coisas, que tá tudo bem? Não, caralho. O que eu tô falando é que você tem que respeitar seu tempo, porque às vezes fazer tudo no automático é ainda pior. Quem trabalha com arte sofre um pouco com isso, porque a arte é uma coisa que vem muito de dentro, assim. Olha que bonito. Mas é verdade, é uma coisa muito de sentimento, é uma coisa de feeling mesmo. O legal de trabalhar com arte, se você trabalha, você vai se identificar com o que eu vou falar agora, é que trabalhar com arte é pra quem realmente ama o que faz. Dificilmente alguém trabalha nesse ramo se não gostar daquilo. Eu sei que tem seus altos e baixos, nem tudo são flores também. E beleza, mesmo trabalhando com o que você ama, você tem os seus perrengues ali. Mas é a mais pura verdade. Se você trabalha com arte, muito possivelmente é porque você ama de verdade o que você faz. Então aí entra essa dificuldade, porque nem todo dia você vai estar bem, nem todo dia você vai estar inspirado, nem todo dia você vai estar criativo. Ah, e tem um bônus também, que se você trabalha com arte, o seu trabalho muitas das vezes tem impacto na vida de outras pessoas. Então pode ser música, pode ser ilustração, pode ser atuação, enfim, qualquer tipo de arte. Então é uma faca de dois gumes. Se você está muito bem com o que você está fazendo, muito possivelmente o seu trabalho ali vai ficar melhor. Na arte, como você se sente reflete diretamente no seu trabalho. Assim como se você não tiver num dia muito bom, isso provavelmente vai refletir no seu trabalho, a gente querendo ou não, pelo menos um pouquinho. Então quando eu digo que você tem que respeitar o seu tempo e saber procrastinar, é que você tem que saber a hora certa de dar um tempo para aquele seu trabalho. Eu não tô falando que você tem que jogar tudo pro alto e parar de fazer, tá? Mas sai um pouco da frente do PC. No caso aqui eu tô falando PC porque é o exemplo que eu trabalho. Mas tipo, dá um tempo ali do seu local de trabalho e vai para outro lugar. Vai pro quintal de casa, no caso se você trabalha de home office, ou se possível, se você trabalha em algum tipo de escritório, se puder andar um pouco, tomar um ar. No caso para quem tá em casa, vai brincar um pouco com o seu cachorro, vai brincar com seu gato, vai jogar aquela meia horinha de videogame ali com um jogo que te relaxa. Mas não joga Dark Souls não, senão você vai voltar mais nervoso. Puta que pariu, velho. Eu tô desviando, pô. Eu tô apertando essa porra desse botão aqui, ó. Essa porra desse botão. Porque por muitas vezes um olhar cansado é até perigoso pro seu trabalho. E por que que eu falo que é perigoso? Porque um olhar cansado deixa passar erros. Erros até bobos às vezes. Porque nosso raciocínio começa a ficar mais fraco. Então descansar o seu olhar, descansar a sua cabeça é muito importante. Porque quando você volta, você vai começar a ver erros que antes tava passando despercebido. Você vai conseguir melhorar. Você vai conseguir resolver aquele problema que você não tava conseguindo resolver antes. Então essa é a segunda dica. Saiba dar um tempo pra você, tá? Saiba procrastinar. Porque às vezes aquele tempinho que você tira ali pra descansar um pouquinho, essas meia hora de videogame que eu falei, você volta mais descansado e duas vezes mais produtivo, três vezes mais produtivo. Já aconteceu comigo, eu posso dar exemplo, inclusive, de eu não estar conseguindo fazer uma determinada coisa, de eu estar meio com a cabeça quente, com a cabeça pesada, e eu não estar conseguindo resolver um determinado problema ali. Acho que era uma armadura de um personagem, alguma coisa assim, que eu tava com muita dificuldade em como que eu ia elaborar aquela armadura, como eu ia fazer ela se encaixar no modelo de uma forma legal ali. E eu fiz isso. Eu parei, eu fui jogar um pouquinho de videogame, fui, joguei um pouquinho, bem pouquinho, não deu nem uma hora de jogo. E no meio daquela jogatina ali, eu meio que pensando assim no projeto, me veio a resposta. Eu falei, caramba, eu acho que eu posso fazer desse jeito. Eu comecei a pensar assim, na hora eu nem tava prestando mais atenção no jogo. Eu comecei a pensar, cara, eu acho que se eu fizer dessa forma aqui, eu acho que vai dar bom. E deu. Eu voltei, na mesma hora que eu voltei, deu certo. Às vezes é legal se você tiver uma pessoa do lado, um colega de trabalho, ou se você estiver trabalhando em casa, alguém da família, você pedir pra ela olhar também. Às vezes o olhar de alguém de fora pode ver algum erro também que você não tá vendo. Então, enfim, dê esse tempinho, tá? Pra você descansar o seu olhar, pra voltar com um olhar descansado e ficar mais produtivo no seu trabalho. Terceiro e último ponto, mas nem por isso menos importante, esse vocês vão gostar. Deixa eu ver aqui. Faça as coisas no seu tempo. Essa é bem parecida com a anterior, mas tem uns pontos aí que eu quero ressaltar.
tenha sim os seus horários, tenha seu deadline, porque todo mundo tem um tempo pra entregar seu projeto. Porém, entretanto, todavia, saiba fazer as coisas no seu tempo. Não fique preso a coisas do tipo, ah, se eu quero alcançar o sucesso, eu tenho que acordar às 4 ou 5 da manhã. Isso pode sim funcionar pra algumas pessoas, elas não estão erradas. Mas você tem que pensar o seguinte, isso funciona pra mim? Você tem que trazer tudo pra sua realidade. Se sim, tudo bem. Se você tá mais produtivo acordando às 4 ou 5 da manhã, perfeito. Mas se não, se você gosta de acordar tarde, assim como eu, não se martirize por isso, mas sim reajuste seu tempo de trabalho. E eu não tenho vergonha de admitir isso, porque a minha consciência tá limpa. Eu tô entregando todos os meus projetos no prazo, eu tô produzindo conteúdo aqui no canal, sempre mantendo ali uma consistência, entregando sempre nos dias e horários que eu planejo entregar. Mas aqui, ó, minha consciência tá completamente limpa. Eu tô entregando todos os meus projetos, eu tô sendo produtivo, e principalmente eu tô entregando com qualidade, não tô entregando qualquer coisa. E eu consigo acordar tarde e fazer tudo que eu planejei no meu dia. E por quê? Porque eu ajusto o meu tempo ao que fica mais confortável pra mim. Eu acordo às 10 da manhã, às vezes eu acordo até 11, às vezes sim. Mas em contraponto, eu faço parte daquele grupo de pessoas que é mais produtivo à noite. Então eu vou produzindo até às 2h30, 3 da manhã. E depois eu vou dormir com a Anabelle e tá tudo bem. É brincadeira, galera. É piadinha com horário 3 horas da manhã. Enfim, vai funcionar pra você acordar às 10, 11 da manhã e dormir esse horário de madrugada? Não tô falando que sim, mas também não vou falar que não. Eu tô falando que você tem que encaixar o seu ritmo de trabalho no horário que fica mais flexível e confortável pra você. Eu acordo e durmo esse horário, então pra mim tá tudo bem. Se vocês fizerem as continhas aí, vocês vão ver que eu tenho sim as minhas 8 horinhas de sono, tranquilo. Agora se organiza e bota em prática o que fica melhor na sua rotina, o que fica melhor pra você, o que estimula mais o seu lado criativo. Porque todas essas dicas que eu dei nesse vídeo pra vocês, nada mais é do que isso. É pra ajudar o seu lado criativo, tá? Nem todo mundo trabalha em casa, então nem todo mundo pode fazer essas coisas que eu falei, como parar pra jogar um pouco de videogame ou pra brincar com um cachorro. Mas procura o que tiver ao seu alcance, tá? Procura minimamente fazer uma coisa que te distraia um pouco e te tire um pouco do que você tá fazendo ali na hora. Pra, como eu disse, depois você voltar mais relaxado e fazer tudo com mais produtividade. No fim das contas, procure tudo aquelas formas que te deixem mais criativo. Pensa dessa forma, isso me deixa mais criativo? Isso me deixa mais produtivo? Se a resposta for sim, perfeito. Esse é o caminho que você tem que seguir. Bom, galera, é isso. Como eu disse, isso aqui não é nada profissional. Eu não sou coach, eu não sou formado na área e tal. Todas as dicas que eu dei aqui agora foram dicas que eu aplico no meu dia. Então eu tenho a vivência, eu tenho a autoridade de falar isso porque eu faço tudo isso e eu posso garantir que dá resultado. Vai dar resultado pra você? Pode ser que sim, pode ser que não. Eu espero muito que sim, mas se organize da forma que te deixe mais criativo e te deixe mais produtivo, está tudo certo. Galera, se esse conteúdo foi útil pra você, eu peço por favor que deixe aí o seu like, compartilha com um amigo também pra ele ter algumas dicas de produtividade também, que tá procrastinando da forma errada, e manda pra ele esse vídeo, ó. Fala pra ele que tem como ele procrastinar e mesmo assim ser produtivo. Eu espero de coração que vocês tenham gostado desse conteúdo. Não deixe de se inscrever também e ativar o sininho, porque essa é a única forma de você estar recebendo os próximos vídeos, tá? Então, galera, um forte abraço, muito obrigado por você ter ficado até aqui e até a próxima. Valeu!